São Mateus Moreira. Mateus Moreira e seus companheiros são conhecidos como mártires de Uruaçu, um porto que ficava a 18 quilômetros de Natal, no Rio Grande do Norte. No dia 15 de outubro de 2017, o Papa Francisco canonizou os protomártires brasileiros, padres André de Soveral, Ambrosio Francisco Ferro e o leigo Mateus Moreira, juntamente com outros 27 companheiros, fiéis de Cunhaú e Uruaçu, que morreram em dois massacres registrados no Rio Grande do Norte. No ano de 1645, cometidos por soldados holandeses e índios potiguares, com aversão contra os católicos, o primeiro massacre ocorreu no dia 16 de julho, na capela de Nossa Senhora das Candeias, no Engenho de Cunhaú, sob o comando de Jacob Rabi, na qual morreram 70 pessoas, incluindo o padre André de Soveral. Segundo os relatos, o camponês Matheus Moreira era solteiro e era um fiel colaborador do padre Ambrosio Francisco Ferro, parco da paróquia Nossa Senhora da Apresentação em Natal. No dia 3 de outubro de 1645, foi executado juntamente com todos os fiéis e o padre Ambrosio Francisco Ferro, que também foi martirizado. O leigo Mateus Moreira teve o seu coração arrancado pelas costas, porém não se revoltou e nem disse nada feio antes de morrer, ainda teve forças para proclamar a sua fé na Eucaristia e conseguiu bradar em alta voz dizendo louvado seja o santíssimo sacramento de acordo com os relatos históricos os invasores holandeses ofereceram aos fiéis católicos a opção de conversão à religião calvinista mas eles escolheram o martírio séculos depois após ser beatificado no dia 5 de março de 2000 pelo papa João Paulo II o futuro santo mártir foi proclamado patrono dos ministros extraordinários da sagrada comunhão eucarística durante a 43ª assembleia geral da conferência nacional dos bispos do brasil realizada em 2005 e aprovada pela santa sé através da congregação para o culto divino e a disciplina dos sacramentos roguemos a são mateus moreira pedindo a sua intercessão por nós especialmente aos ministros extraordinários da sagrada comunhão eucarística para que exerçam o seu ministério com fidelidade, humildade e zelo por Jesus Eucarístico. Oremos. Deus Todo-Poderoso, que destes aos Santos Mártires, Mateus Moreira e seus companheiros, a graça de sofrer pelo Cristo, ajudai também nossa fraqueza, para que possamos viver firmes em nossa fé, como eles não hesitaram em morrer por vosso amor, que por suas preces alcancemos, segundo a vontade de Deus, o que pedimos em oração. Por Cristo Nosso Senhor. Amém. São Mateus Moreira, rogai por nós.